Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, vou mostrar a localização de cada diagrama referente ao traje do lobo em sua versão melhorada, beleza? Mas antes, já arrebenta o botão do like para fortalecer o conteúdo que produzimos aqui. E se ainda não for um inscrito do canal, seja muito bem-vindo também. Se inscreva hoje e apoie o nosso trabalho sendo um membro ativo na comunidade, beleza? Bom, pessoal, o primeiro diagrama que vamos atrás é o diagrama das botas do lobo melhorada. E ela vai estar, ele, né, o diagrama, vai estar aqui em Velen, tá? Exatamente neste ponto. Teremos que adentrar em uma caverna no meio da floresta e ali, seguindo por este caminho que estou mostrando pra vocês, pegar o que é nosso. O diagrama da espada de prata do lobo melhorada também vai estar em Velen, lá no quintal do Barão Sanguinário. Ali existe o que parece um poço, tá ligado? Desça e explore. Show! Agora vamos em busca da armadura do lobo melhorada que vai estar nos esperando também em Velen, aqui nesta ilha. Neste local, pessoal, você vai se deparar com uma construção em ruínas debaixo d'água. Mergulhe e procure pelo diagrama. Legal, as calças do lobo melhorada está em Caer Morhen, tá? Debaixo da água também, na beirada de uma pequena ilha. Aqui, na mesma região, vamos encontrar as manoplas do lobo melhoradas em uma caverna. Por fim, ainda em Caer Morhen, o último diagrama, o da espada de aço melhorada, né? A espada do lobo melhorada. O diagrama vai estar em uma torre de vigia, pessoal. Beleza! Agora com todos os itens em mãos, procure pelos ingredientes, tá? E em seguida, forge cada peça. Tá aí! O nosso Geralt usando o traje completo da Escola de Bruxo do Lobo na versão melhorada. Ela é muito bonita, né?
Lembrando, pessoal, que os ingredientes você vai encontrar, né, nos ferreiros, matando monstros e seguindo alguns vídeos que eu já postei aqui no canal, tá bom? Eu vou dar uma passadinha rapidinho em cada atributo das peças para que vocês possam conhecer, mas aí vocês vão pausando caso vocês queiram ver mais em detalhes, tá ok? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? É bem simplesinho, rapidinho e prático para que você que está atrás, né, de todas as armaduras, todos os trajes do lobo, já possa buscar a segunda parte. A primeira nós já postamos aqui. Se você ainda não viu, o cardzinho tá passando lá em cima, dá uma olhada, porque você vai precisar para depois vir atrás desta versão, dessa versão melhorada, beleza? Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, eu sou mais ativo. Curtam, né, a página lá no Facebook, Gamer Liu Games, e te convido a participar também da nossa comunidade, do nosso grupo lá no Telegram. Grande, tá bem legal, tá bom? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!